Ah, dame el retiro. Aí tá. Que te digo? Nossa, aí, joga galera. Pra caralho. Não, joga pra caralho. Back player of the world. Ah, meu Deus, mano. Que jogo cansado desse cara, velho. É, era... como é que os caras tem Damascus, velho? Mas como é que os caras tem Damascus, velho? Ah, cara! Ah, bate de fuder, velho. Lá vai não. Esse cara, velho. Platana? Porra! Eles estão sofrendo! Ah, que é arma, velho. Jogar de sniper. Que é PKM, cara. Que é PKM, mano. Que é PKM. Cala a boca, cala a boca. Mas tá, mano. Cara, joga de... O cara tava aqui. Olha isso, cara. Que time mais lixo essa. Não sai do respawn, velho. Mano, que você tá vindo no nosso respawn? Queria saber isso aí. Ah, vai se fuder, parceiro. Sai pro jogo. Jogando hard point, caralho. Vai tomar banho, velho. Fica que nem bota. Cara, que lixo, velho. Meu Deus. A boca, Paulo. Já vi gente ruim, mas vocês. Vocês tá de parabéns, velho. Ó. Mano, pode. Que mal, cara. Assim não, mano. Rebaixa esse ponto, velho. Ô, cara. Eu tô querendo que ele tá de mal, eu não tô querendo que ele tá de mal, velho. Coitado. É doente. Eu sou homem, cara. Você tá tirando não, você mata não, velho. Você mata não. Yasmin. Ô, Lambisgoia. Ô, Lambisgoia. Você não canta de ali, não, Lambisgoia? Você é doente, né, velho? Ai, nada. Olha, que demais. O tio fez um churras, o tio tá doidão, tá uma certo. Ai, caralho! Porra! Esperar, pô. Olha isso, que camper nojento, velho. Olha. Ah, olha, você não é não, não, vagabundo, filho de uma puta. Deixa eu usar. Ô, Nina. Não entendi nada. Tá em shopping, Nina, você tá passeando aí? Cala a boca, o homem. Oh, vocês jogam demais, mano. Vocês jogam valeu, muito, tô impressionada, oh, velho. Nossa, ô, oh, linda gameplay. Sem graça. Nossa, valeu, hein. Ô, Olen, você tá na Disney, cara? Você passa correndo no meio do mapa? Tá na Disney. Passeando aí. É, eu tô lá com a sua mãe, desgraça. Eita porra! Que isso, Olen? Imagina, cara. Ô, quando o locutor... Vocês é esquisito demais. Ah, jogar muito. Obrigado. Parabéns. Obrigado. Quando eu crescer, eu quero ser igualzinha. Obrigado, meu Deus. Nossa, mas você adora uma métrica, hein? Quanto maior, melhor, né, fiscal de rola? Eu gosto. Falta um minuto. Olha isso, mano. Porcão. Essa calça são tropeques e deixa um biquinho de fora. Entra na roda e rebola, rebolando sem parar.